Fala galera, Alexandre Lepes aqui do canal Pronto Pro Jogo, dando continuidade aqui à nossa série de Iceborne, expansão de Monster Hunter World. No último episódio a gente acabou com o Toby Kadashi Viper, que é aquele novo, né, que ele é venenoso e tudo mais. Agora a gente vai dar continuidade na história e vai ver para onde ela vai se desencadear, beleza? E lembra vocês que está rolando sorteio aí da versão Master Edition de Monster Hunter World e também de Zelda Link's Awakening. Para concorrer é só conferir o primeiro link na descrição. Dito isso, vamos aí então à continuidade. Obrigado por atenderem a esse pedido tão repentino. Então, eu chamei vocês aqui de volta. Espera, onde está a pequena comilona? Ainda terminando de limpar o prato na cantina? Na verdade, ela está realizando outra investigação no momento. Vou dar suporte no lugar dela por enquanto. Entendi, muito bem. Vou colocar vocês a par. Recebemos informes sobre subespécies não identificadas no Ermo Selvagulha e nos Planaltos Coralinos. Uma parece ser uma subespécie do Paolomu e a outra do Pukei Pukei. A divisão de analítica supõe que a aparição repentina de novas subespécies pode estar ligada à causa da migração das legianas. A teoria é que algum tipo de mudança no ambiente perturbou o comportamento normal deles. Portanto, precisamos levar essas descobertas a sério. Já que você presenciou os legiões alterados, achei que seria uma escolha perfeita. Meu parceiro temporário aqui vai caçar a subespécie e eu vou dar o suporte e compilar informes detalhados para a analítica. Ou seja, vamos ter uma outra assistente no momento. Muito bem, conto com vocês dois. Então é isso, aceite sem tempo de cochilar, aceite dois lados. Vamos ver aonde que é primeiro. Designada, sem tempo de cochilar, é um Paolomu Belladonna e um Pukei Pukei Coralino. Qual dos dois vai me ferrar mais? Bom, eu acho que eu vou de... Vamos na ordem, né? Vamos de Paolomu Belladonna. Paolomu Belladonna. Eu preparei a build aqui. Infelizmente eu tô com pouco lampejo. Pode ser que a gente tenha problemas por conta da quantidade de lampejo que eu tenho. E o que mais? Vou mostrar aqui os adornos, né? E eu coloquei aqui também um manto de camuflagem pra gente ganhar espaço em adorno, já que agora os novos mantos nos dão essa possibilidade. E aí, coloquei resistência a sono, que é o principal dano que ele vai nos dar. Bora pra luta então. Sem tempo de cochilar. Iniciando investigação do Palomu, a equipe de Kamisha coletou rastros e vão seguir os galões. A gente pode... Provavelmente ele já vai facilitar a nossa vida. Nos dar a localização do Palomu, será? É isso? Ó, tem um peixe doido novo ali. Vamos lá. Será que ele fica aqui? Ó, cutscene. Cutscene rolando. Ué. Eita! Os bichos tudo dormindo. Resistência a sono. Eu não vou dormir então. Acho que não vai ter tanto estresse. Assim espero. Ó, que bonito. Dormi. Ué. Ó, que massa que fica. Dá pra ver a... Back with us? That's a relief. Let's continue the hunt. Dá pra ver a Glaive, né? Bom, vamos atrás do bicho então. Vai estar vindo pra cá, né?
Cadê ele? Ué. Será que tem? Será onde, hein? Tentar marcar ele aqui no mapa. Foi lá pra longe, mano. Vou pra lá pro acampamento. Beleza. Vou tentar jogar de glaive aqui, hein? Tô bem enferrujado. Diablão ali. Ó o bichão aqui. Tentar coletar os negócios o mais rápido possível. Perna dele. Um rabo, será que tem? Aí, filho, me dá. Aê. Ia montar nele, hein? Olha, como é que eu montei, velho? Nada aqui agora para não cometer erros, derrubar. Ai, minha estamina tá pequena, mano. Esqueci de comer, né? Putz, velho, eu esqueci de comer, velho. Nossa, mano, que zica, hein? Ai, meu Deus, vai, derruba esse bicho, velho. Deixa eu comer aqui uma. Toma. Ai, mano. Olha meu HP, velho. Putz, grilo. Quase morro aqui. Poção ancestral. Voltou um pouquinho da minha vida também. Já que eu não comi, né? Esqueci o dever de casa. Não esqueça. Ai. Ficou bonito, hein? Ficou muito lindo. Nossa senhora, morri. Ai, mano. Todo tanto é pouco, velho. Acabou os buffs. Pegar de novo. Dá um buff aqui do seu rabo. Eu só preciso de sua cara. Olha pra mim. Dá um sorriso aqui. Dá um sorriso. Dá um sorrisão aqui. Ai, filho da mãe. Peguei. Vou te derrubar só pra você parar de brincadeira. Ficar de zoeira aí. Oxi, já levantou, velho? Vai roubar, hein? Pode roubar. Nossa, só meu HP, mano. Ah, que bicho roubado. Ele vai ficar... Esses bichinhos... Dois golpes é pra morrer não esse Borne, mano. Trouxe reforço de vida, né? Correu. Pegar umas pedras, alguma coisa. De repente a gente subir nele. Tentar fazer ele bater na parede, alguma coisa do tipo. Pegar uns minérios. Ó. Long Bomb. Pô, não tem uma pedra, um trem? Tem. Munição tocha.
Bate na parede aí, mano. Aê, patrão. Bate. Tá esgotadão, hein? Peguei um buff aqui. Outro buff aqui. Preciso só de mais um. Não lembro se fica no rabo. Fica. Tá mortão, mano. Olha quem chegou aqui. Tá mortaço. Tem que voltar a minha afiação ali, né? Aproveitar a briga deles aí pra voltar minha fiação. Ah, temos duas armadilhas. Vou colocar uma de poço pra ele. Ah, filho da mãe, velho. Não vai deixar não, é? Foi pra onde? Foi pra onde? Ixi, Maria, foi pra longe, hein? Será que é onde, hein? Acho que é ali, né? Não lembro nem se eu comi. Buff. Preciso de... Ah, me dá seu buff da cara aqui. Está aqui. Caiu. Sua cara. Toma. Toma. Bichinho. Forte, viu? Uma armadilhazinha aqui pra ele ficar ligeiro. Vem cá, vem. Bem que podia ter umas pedras aqui pra jogar ele aqui na parede de novo. Ele tá bem zoado. Voltou. Correu. Será que tá morrendo? Onde é que foi? Eu vou pro acampamento. Pegar um tiquinho mais de lampejo, já que eu tô sem lampejo inseto pra fazer. Bora. Tá aqui?
buff da cara dele. Oh, maravilha. A gente luta no ar se você quiser também. Sem problema. Monta? Montei, mano. Maravilha. Toma cuidado aqui. Caiu. Ai, mano. Será que dá pra capturar? Tô na dúvida aqui. Cadê a armadura? Eu acho que eu tinha uma armadilha aqui, não tinha? Ou era pra ter, pelo menos. Fazer uma de choque. Não deu. Tem muita HP, hein? Bastante HP. Toma, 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 toma. Pegar mais buff aqui. Meus buff. Ah, galera. Tem os novos poderes do Kenseth, né? Depois tem que olhar, não lembro de cabeça agora. Ai, ai. Fugiu de novo. Foi pra onde? Vem cá. Bichinho danado, velho. Batendo bastante na cabeça dele. Acabou, né? Mancou. Será que dá pra fazer mais uma? Dá pra fazer mais uma armadilha. Uou. Pra onde eu não sei. A linha dele parece ser perto aqui, ó. Tchau, capturado. Aê, garoto. Sucesso. Nossa build deu muito, muito bem também, né?
Conseguiu acertar ele no chão, no ar, onde quer que ele quisesse. Não sofremos com a questão do sono, né? Que é o principal. Show de bola. Muito bom, muito bom. Melhor que encomenda. O tempo não foi muito o melhor de todos, porque esse bicho saiu voando pra qualquer lado, né? Aê. O que mais que pegamos aqui? Ó, joia de especialista, saciedade, 4 andorno, melhor habilidade, refeição grátis e olho crítico. Ai, que doido. Melhora duas habilidades ao mesmo tempo. Interessante, hein? Aqui mestre nível 5. Beleza. Pegamos. Eu nem prestei atenção se tinha pegado coroa. Salvar. É isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Deixa aí nos comentários se você está curtindo essa série também. E se quiser continuar acompanhando vídeos da franquia Monster Hunter, se inscreva aí no canal. Assine o sininho das notificações para poder receber a notificação dos próximos vídeos, beleza? Eu vou ficando por aqui, espero ver vocês nos próximos vídeos. Um forte abraço, valeu e fui!